Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vou dar mais uma dica para vocês nessa nossa série de dicas do mês de dezembro. E a dica de hoje é relacionada a uma de vocês que me fez uma pergunta aqui no Instagram. Na verdade, foram duas de vocês que fizeram perguntas relacionadas a essa dica que eu vou dar, tá? Eu queria dizer para vocês que as dicas que eu dou aqui para vocês, às vezes alguns de vocês já sabem, outros ainda não. Então, alguém sempre vai aproveitar alguma dessas dicas que eu vou dar no canal. Inclusive, se vocês quiserem complementar essas dicas que eu tô falando para vocês aqui, por favor, deixem aqui nos comentários, então, o complemento que vocês tiverem a acrescentar, alguma coisa que de repente eu não falei, que vocês achem importante acrescentar também no vídeo, tá bom? Hoje foi uma coisa que vocês me perguntaram se qualquer pessoa pode comprar casa aqui nos Estados Unidos, e eu também recebi uma pergunta de que se pode abrir conta em banco aqui nos Estados Unidos, tá? Então, assim, olha, respondendo primeiro a pergunta da casa, qualquer pessoa pode comprar casa aqui nos Estados Unidos. Não existe uma restrição de que porque você não mora nos Estados Unidos você não pode comprar uma casa nos Estados Unidos. Sim, você pode comprar uma casa nos Estados Unidos, porque na verdade, assim, qualquer pessoa pode comprar casa em qualquer lugar. Eu não sei como é que funciona no Brasil, se um estrangeiro pode comprar uma casa lá, não morando lá, mas eu sei que aqui nos Estados Unidos, qualquer pessoa pode comprar uma casa aqui, mesmo porque conheço muita gente que mora no Brasil, mas que tem casa em Orlando, que compra para fazer um investimento, tá? Que compra as casas para alugar mesmo para as pessoas que vêm em temporada, passar a temporada aqui nos Estados Unidos. Eu sei que tem muita gente que assiste os vídeos que de repente não tem condições de comprar uma casa aqui nos Estados Unidos, ou que nunca nem imaginou poder vir para os Estados Unidos, viajar e tal. Mas, gente, a gente nunca sabe o dia de amanhã, então eu acho que a gente tem que aproveitar o máximo de dicas possíveis que a gente pode aproveitar nessa vida, porque uma hora essa dica vai servir para você, uma hora ou outra você vai lembrar que uma vez você viu essa dica em algum lugar, né? Então, assim, olha, qualquer pessoa pode comprar casa aqui nos Estados Unidos. É óbvio que as condições para quem não mora nos Estados Unidos comprar uma casa aqui nos Estados Unidos é bem diferente de quem mora aqui nos Estados Unidos, tá? Eles exigem algumas documentações extras que eu sei, então eu acredito que para quem também não mora nos Estados Unidos, a taxa de juros deve ser um pouco maior se você for parcelar a sua casa. Na verdade, eu até queria pedir ajuda para você, se você trabalha com imóveis aqui nos Estados Unidos e está assistindo esse vídeo, você pode deixar aqui nos comentários, então, a explicação, se você trabalha com isso, se quem compra casa. Porque, assim, eu posso falar, eu posso dar essa dica para vocês, que vocês podem comprar casa aqui nos Estados Unidos. Vocês podem, isso eu sei que vocês podem. Só que eu não trabalho com imóveis, então, até se vocês conhecem alguém para indicar, para poder ajudar as pessoas que querem comprar, podem deixar aqui nos comentários, vai ser muito legal, inclusive até para a gente poder saber melhor as regras burocráticas, no caso, para quem quer comprar casa nos Estados Unidos, tá? Eu acredito que quem queira comprar uma casa aqui e não mora aqui nos Estados Unidos, eu não tenho certeza se pode parcelar. Eu até tinha perguntado para o Rodrigo também não tinha certeza disso, porque quem mora nos Estados Unidos pode financiar a casa em 20 anos, 30 anos. Quem não mora, eu não tenho certeza, mas eu gostaria muito que você pudesse ajudar a gente, tá? Se você tem essa certeza, aliás, se vocês conhecem a Natália Macedo, ela mora em Orlando e ela é corretora em Orlando de imóveis. Se ela estiver assistindo esse vídeo, ela até pode responder também, porque ela deve ter todas essas perguntas para vocês, tá? Uma coisa que eu sei é: quem tem casa aqui nos Estados Unidos e quer vender e trocar a casa por uma outra casa aqui, você tem que quitar a sua casa. Não é igual no Brasil, que tipo, você pode refinanciar e dar o seu como parte de pagamento e refinanciar outra casa, entendeu? Aqui nos Estados Unidos não dá para fazer isso. Você tem que
dar um jeito de vender a sua casa, se ela é financiada, terminar de pagar, para depois comprar outra. Aqui não tem essa coisa de você poder dar a sua casa como entrada ou refinanciar para uma outra, tá? Isso também é uma coisa que eu sei. Sobre abrir conta em banco, qualquer pessoa pode abrir uma conta aqui nos Estados Unidos. Você só precisa ter o seu passaporte. Mesmo que você seja turista, você pode abrir uma conta no banco com o seu passaporte. Qualquer pessoa pode abrir conta aqui no banco nos Estados Unidos, tá? Eles só exigem o passaporte mesmo, até onde eu me informei. Não tô sabendo que precisa de mais nenhum outro documento. Porque o passaporte é o seu documento aqui nos Estados Unidos. Então, esse é o documento que eles exigem para quem quer abrir conta aqui nos Estados Unidos, tá? Essa foi a nossa dica do vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar, por favor. Deixe seu comentário aqui, pra mim é muito importante eu ter esse feedback de vocês, tá bom? Se tem alguma outra dica que vocês têm alguma dúvida, que vocês querem saber, pode deixar aqui nos comentários pra mim. Eu vou responder, eu vou tentar procurar pra dar essa dica pra você, pra tirar essa sua dúvida, tá bom? A gente se vê amanhã, então, no próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal se você tá chegando agora. A sua presença aqui é muito importante, tá? Beijo! Tchau!